Fundação Telefônica Vivo apresenta. Doc no ar e hoje, com toda a força das mulheres do sertão brasileiro. Lá no interior do Ceará, Sabrina Bizunga encontrou uma forma mega interessante de utilizar todo o potencial da sua região para a criação de uma floricultura. Mas não se trata de qualquer floricultura, não. Sorry. Desculpa. Vamos dar uma olhada na trajetória dessa flor do sertão. Sertão é alegria, é paz, é um lugar maravilhoso. É um lugar resiliente, forte. Sertão é onde a gente vive com tranquilidade, com harmonia, com união. Um lugar agradável, onde as pessoas podem conviver, crescer de forma justa, cultivando. Não é algo seco, frio. É algo onde você se sente acolhido com aquelas cores verdes. Nada de seco, de ser sofrido. Sou Sabrina Bizunga, tenho 22 anos, sou empreendedora da floricultura Flor do Sertão. A Flor do Sertão é uma mini floricultura rústica, onde nós trabalhamos com restaurações de jardins, montagem de jardins e também atuamos no campo de educação ambiental. E o nosso foco maior hoje é os jarros rústicos, né? Transformados, coletados do campo ou doações que a gente recebe das quengas de cocos e fora as ornamentações de encomendas, né? Dos jarros, mini jarros, jarrinhos de plásticos. Sou técnica em agropecuária e vi que não era o que eu realmente queria e estava muito difícil voltar de novo para a área, né? Porque a galera também tinha um feedback assim, mulher trabalhando com agropecuária, isso não combina, entendeu? E eu sempre quis mostrar a diferença, que não é pelo fato de eu ser mulher que eu vou possa ser uma profissão de homem. Não, não é bem assim, entendeu? Vocês conhecem a palavra resiliência, né? É mais ou menos a propriedade típica do elástico, de ser esticado, de levar sua força até o limite e depois voltar ao seu estado natural. Com a gente rola isso também, sabe? Na hora de lidar com as batalhas diárias. E essa também é a marca do povo do sertão. Eles têm que se reinventar todo dia. E, mana, a Bizunga não se enquadrou em nenhum estereótipo e pensou fora da caixa, mostrando que o lugar da mulher é onde ela quiser. E eu tive a ideia de empreender, de começar a vender jarros. Eu também sempre tive... Acho que é um dom de... Essa parte de arte, de cuidar, esse delicado de fazer jarros. Sempre inventar, sempre tive ideias, assim. Sempre coisas raças, tu fez isso, sabe? Aí eu comecei a empreender. Eu fiz da necessidade uma oportunidade, porque estava sendo difícil entrar no mercado de trabalho e eu vi que dava certo. Eu empreendi e acreditei, né? Então eu fui em busca de oportunidades. Eu não fiquei parada, né?
Eu fui em busca de oportunidades, eu fui ter conhecimento, fui ver formação, essas coisas de empreendedorismo. E eu busquei. Nós oferecemos para jovens como ela, né, uma formação. Nós oferecemos crédito também para que ela tire o projeto dela, né, do papel. A gente também oferece, à medida que ela, né, acessa o crédito, a gente oferece também assessoria técnica, né, para que nos estágios iniciais ali do empreendimento ela não tenha tanta dificuldade, né? E a gente também tem estimulado a inserção desses jovens em redes cooperativas, né, como por exemplo arranjos produtivos, associações, né, as próprias cooperativas também de venda, né, de comercialização desses produtos e também acesso a tecnologias, né, de comunicação e informação. As quengas de cocos, eu recebo elas da panificadora gratuitamente, se a matéria, né? Aí elas são reutilizadas, a gente recicla elas, faz um trabalho sustentável. Aí depois disso elas chegam para o consumidor, né? Aí a ideia, eu faço o design, né? O meu irmão, ele tá comigo, ele serra as quengas, porque tem que ter bastante força. Eu até faço, né? Só que desgasta muito, entendeu? É muito forçado. Então, ele faz a preparar as quengas e os outros meninos já ficam a parte de jardinagem. O Cleito faz a parte do marketing, fica no Instagram. Aí a gente se divide, entendeu? Tudo faz um pouco. Eu tiro fotos dos trabalhos, dela fazendo o trabalho, do trabalho já pronto. A maioria das fotos é do trabalho já pronto para divulgar, né? Mesmo no intuito de vender o produto a partir das redes sociais, Instagram e Facebook. Eu acho que os meios sociais servem muito como um ponte para isso. Ele não está mais assim, só para entretenimento, ele está muito para venda de produtos, de marca, entendeu? A gente vê um retorno muito bom das pessoas. Pode crer, gente, as redes sociais e a tecnologia estão ajudando muito essa galera que põe a mão na massa e faz empreendimentos super legais. E sabe o que é mais interessante? É que esse negócio da Sabrina não é só uma fonte de renda que só quer lucro. Eles tiram onda na sustentabilidade também. É pensar no eu sem esquecer o nós. E desatando muitos nós, não é, Bizunga? Elas estão nos arranjos, estão na Flor do Sertão, pelo fato mesmo da gente ter esse impacto para as pessoas, mostrar que sertão, que as coisas do sertão não são só aquelas coisas feias, coisa seca, sofrida, entendeu? Aí eu gosto de acrescentar umas pedrinhas coloridas nos jarros. Os preços, eles são variáveis, né? Tipo, a gente tem jarros todos os preços acessíveis para todos os públicos, né? Nós temos preços de R$5, R$4, R$10, R$25 e R$30. Esses são os preços tipo feirão, entendeu? E a gente tem os preços de presentes. Você monta, o cliente monta o seu presente e o seu jarro para presentear. Aí vai R$30 a R$50, R$60. É o preço assim que é o kit, né? Thank you.
Gente, é sensacional como essas iniciativas despertam um desejo de renovação. O povo brasileiro, o nordestino, a galera do sertão luta contra diversos problemas e, mesmo assim, não perde a força. Agora, para mostrar esse mundo cheio de cores e possibilidades, a Flor do Sertão tem buscado ainda mais profissionalização. Tá vendo a necessidade do incentivo para fazer o negócio acontecer de modo correto, dentro daquilo que se espera de um empreendimento? Mano, aqui o lance é de gente grande. Primeiro é o financeiro, que se você também não tiver uma estrutura financeiramente para dar um passo para empreender, é muito difícil. Segundo, é falta de informação. Se você não for um jovem que busca, além do que você tem hoje, você tem uma dificuldade com isso, você tem que buscar parcerias, conhecimento na área de empreender, de grandes empresas, se espelhar em grandes empresas, né? Se você não tiver assim, um profundo conhecimento, você tem que se espelhar em algo, não copiar, mas modelar, né? Para você ter noção do que você quer. Então, muitos desses jovens de áreas rurais não se enquadram nas linhas oficiais de crédito. Eles não se enquadram nos critérios dessas linhas oficiais de crédito, né? E aí acaba que essa ideia que poderia ser colocada em prática não acontecendo por conta dessa dificuldade, né? E aí foi onde a gente entra com uma linha de crédito especial para jovens, né? A gente tem um fundo, que é o Fundo Veredas, em que a gente apoia, né, os projetos dos jovens, né, com um pequeno aporte de recursos para que ele comece, né, os primeiros passos ali da sua ideia, né, do seu projeto de negócio. Eu acho que tem uma galera aí que, se pudesse conhecer o empreendedorismo, focar, cara, acho que a gente teria uma galera muito massa, assim, para empreender, a gente fazer movimento. Acho que é igual a falar da crise, né? Eu acho que a crise veio para inovar. Ela tem um lado ruim, mas ela, para muitas pessoas que eu vejo falando, cara, na crise que tu tá trabalhando, eu tô, cara, a gente não pode parar. Por mais que seja difícil, tem aquele momento difícil, a gente dá a volta por cima, entendeu? Acho que eu aprendi com o meu empreendimento, com o empreendedorismo, na verdade, ser uma pessoa justa. Não que eu antes não era, né? Mas eu melhorei, evoluí, né? Eu evoluí de uma forma como filha, como mulher, né? Acho que para melhor, entendeu? E eu quero realmente expandir, né? Eu quero produzir frutíferas, eu quero começar tanto na ser a Flor do Sertão, ser a floricultura de várias coisas, né? Ter os serviços de jardinagem, de jarros rústicos, para decoração, presentear um amigo, ter um jarro para presentear. E eu quero produzir alimentos sustentáveis, né? Aí eu quero expandir para as escolas públicas, eu quero participar de programas que dá para agricultores participar. E eu quero entrar como Flor do Sertão nesses programas, entendeu? Eu quero que ela continue para frente, pelejando e lutando, que a gente só faz as coisas de um, né? Até chegar lá. E para fazer, às vezes, querer fazer de uma vez, sem poder não dar certo, tem que fazer de um devagarzinho até chegar lá no ponto não certo, normal, né? Oferecimento Fundação Telefônica Vivo.